um mestre em artes marciais equilibra a mente e o corpo. Qual é o serviço? Você luta e eu te pago. Não posso lutar Tai Chi por dinheiro. Seria uma desonra. Pelo menos até perder o controle. Dizem que são só lutas clandestinas, mas não são. Tem mais alguma coisa acontecendo. Esse caminho só levará você à destruição. Mate ou morra, Tiger. O Homem do Tai Chi. Dia 29, 10:30 da noite, aqui no Mega Pix.